parado no bailão, bailão, bailão. É like o popos, now your popos on the show. O pupus almoça, o pupus on the show. Ei, chá sua benza, não. Chá sua benza, não. Ei, ei, ei. Ay, I see white bitch at the store, but that little bitch got a little toe. Fuck, I'm like a rocket on this. My humor bitch like a wrist.